Boa noite, meus amigos. Que demora, a gente tarda, mas não falha. Programa Diego Paredão convida. Mais uma noite, mais uma terça-feira. Iniciando esse mês de novembro delicioso. Novembro já, caramba, 2017, novembro. E hoje eu tenho essa rapaziada que vai falar de pagode, vai tocar muita coisa boa pra vocês. E também vamos falar de gastronomia, churrasco, pedra de sal. Você que não conhece a pedra de sal, que eu também não conhecia. A gente vai falar hoje. Muito bom pro seu churrasco, pros seus legumes, enfim. Só tem coisa boa hoje no programa. Alô, grupo Making Off, rapaziada. Muito boa noite, Diego. Boa noite, viu? Muito boa noite. Sejam bem-vindos. A casa é de vocês. Só tem meninos. Vocês são modelos? É uma pergunta muito clara e objetiva. É? Rapaziada, vocês são em quantos? Fora o pessoal que acompanha no dia a dia, no show, o pessoal do grupo. Pessoal do grupo mesmo somos em quatro. Rogério no Tatanzinho, eu, Everton Diniz, vocalista, no violão Kleber William e Tanaka no cavaco. Kleber William, tem apelido? Não, né? Pode falar. Fica tranquilo. Alô, pessoal, pode começar a compartilhar nossa live. Certo? Compartilha a nossa live, dá uma moral aí. Para quanto mais gente assistir, melhor. E o nosso programa, graças a Deus, vai evoluindo cada vez. Lembrando que hoje tem a caixa premiada e tem prêmio de montão, tá? Por favor, conecte-se com a gente. Falei muito bonito. Alô, Bolinha, meu lindo. Eita, Diego. Rapaz. Você beleza? Tá bem, cara? Bem. Graças a Deus. Obrigado. Satisfação aí. Em ter você. Obrigado, aqui, boa noite. Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui. Depois de 5 tentativas, você não, arrumou... Mas tudo tem seu tempo, tem sua hora, né? Lógico, com certeza. Mas eu tô feliz de estar aqui, obrigado mesmo pelo convite. Já eu que agradeço, de verdade. Não é de hoje, já que a gente já se conhece. Ah, aí. Não, a gente fazia troca-troca já, a gente é amigo. Não, amigo de longa data, Bolinha, pra quem conhece as baladas de Guarulhos aí, fez parte da época do Urbana, no Can. Isso. E só coisa boa, né? Muito, e hoje muito ele ingressou nesse meio da gastronomia. Na verdade, não é de hoje, né, Bolinha? Não, na verdade, cara, logo depois do Urbano, que a gente começou com o Urbano na fase de balada, logo depois do Urbano a gente abriu o Bar do Camarão. E eu já tô nesse ramo de gastronomia aí há mais de 9 anos, né? Você passou do Bar do Camarão, você foi pro restaurante japonês? É, na verdade, a gente tava com o Bar do Camarão e em 2011... A gente abriu o restaurante japonês, o Japajá. Japajá. É, que a gente tocou ele até esse ano, até julho. Aí de julho em diante, agora já tá um outro pessoal tocando, até mandar um abraço pro Anderson. Alô, Anderson! Oh, já presenteou a gente aqui. É, fechou uma parceria. Fechou uma parceria muito bacana, Japajá. Já vou mostrar o presente que acabou de chegar, que aqui é tudo ao vivo, a gente mostra o que chega. É bacana, é tudo fresquinho, viu, gente? É, eu sei disso. O negócio é top, Japajá é top. Paredão não fecha parceria com produto meia boca, só coisa boa, viu? Alô, você que tem um produto bacana e quer fazer parceria com a gente, chega mais. Ó. Com certeza, aí sim. Bom te receber. Opa! Rapaziada, a gente demorou para começar hoje, eles estavam chegando de Londres, estavam no aeroporto, demorou, tava meio que trânsito ali perto do SECAP. Mas enfim, chegaram. Vamos de música? Com certeza, vamos lá. Vamos animar essa terça-feira? Com certeza. Coisa boa. Uma satisfação enorme estar aqui com vocês. Muito obrigado, Diego. Tamo junto. Estamos muito felizes por isso. Make off. Vamos relembrar uma canção que deu sucesso na nossa música popular brasileira. Bem que se quis, depois de tudo, mas já não há caminhos pra voltar. E o que a vida fez na nossa vida? O que a gente não faz por amor? Mas tanto faz, já me esqueci de te esquecer. Por quê? Agora vem pra perto, vem. E depressa vem sem fim dentro de mim, que eu quero sentir o teu corpo pensando
sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim, me abraça devagar, me beija e me faz esquecer. Bem que se quis, depois de tudo ainda ser feliz. A gente não faz por amor, mas tanto faz. Já me esqueci de te esquecer, porque o teu desejo é meu maior prazer, e o meu destino é querer sempre mais. A minha estrada corre pro teu mar. Agora vem pra perto. Vem, vem depressa, vem sem fim dentro de mim, que eu quero sentir o teu corpo pesando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim, me abraça devagar, me beija e me faz esquecer. Agora vem. Estiver só em meio à multidão, não fique triste, não se desespere, pois tenha calma, por favor, espere, que não demora. Não demora não, essa saudade dentro do meu peito, tento esquecer, mas sei que não tem jeito, meu pranto chora. Só sei que tua ausência pra mim é solidão, e sinto agora, o meu coração implora, já me leva a te procurar e levar o meu recado, meu bem, que é tão gostoso também poder. Chega o paredão e levar o meu recado, meu bem, que é tão gostoso também poder te amar. Se um dia você estiver só em meio à multidão, não fique triste, não se desespere, pois tenha calma, por favor, espere, que não demore. Demora não, essa saudade dentro do meu peito, tento esquecer, mas sei que não tem jeito, meu pranto chora. E será que é amor ou uma mera paixão? Só sei que tua ausência pra mim é solidão, que sinto agora, o meu coração implora, já me leva a te procurar e já me leva a te procurar e levar o meu recado, meu bem, que é tão gostoso também poder te amar. Oh, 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 poder te amar. Poder te amar. Poder te amar.
Que delícia, hein? Beleza. Começar em alto astral. Coisa boa, né, Bolinha? Bom demais. Bolinha, me fala uma coisa. E lembrando de pagode, né, escutando essa rapaziada, com certeza vem na sua cabeça o tempo que você fazia as noites, né, de Guarulhos acontecerem e tudo mais. É muito diferente você trabalhar com balada, querendo ou não, você tem a cozinha lá relacionada também, que você tem que ter um bom atendimento. Como que você faz hoje, voltado para o lado da gastronomia? Olha, é um pouco diferente porque são públicos diferentes. Na noite você tem que atender um público diferenciado, vai numa balada, você tem o cara quer uma bebida gelada, quer uma música boa. É mais o líquido do que o... Isso. Já na parte gastronômica, você tem que saber, a pessoa que gosta de comer bem, você tem que saber atender bem, você não vai servir qualquer produto, não é qualquer pescado, não é qualquer carne, você tem que saber atender legal. E a pessoa que gosta de comer bem, ela é bem exigente, cara. Sim. Entendeu? Aí ela conhece, né? Conhece, não tem jeito. Não é da boca pra fora. Não é da boca pra fora. Mas é um negócio gostoso. Ambos estão sendo bons. Sim. É coisa que a gente vai levar pra vida toda e vai, é conhecimento, né, cara? Muito e você bom. Vai pegando gosto, né? Muito bom. Ixi, eu pego o gosto e eu adoro. Eu aprendi a cozinhar, tipo, olhando meus pais cozinhando, churrasco, cara. Eu, com 11 anos, já fazia churrasco com a família. Então você já tem um histórico, querendo ou não, na família de cozinha, né? Na casa dos meus pais, era todo final de semana, era churrasco. Churrasco, e eu tava lá junto, lá fazendo. E você se especializou em churrasco, que é o que você mais faz hoje, ou de tudo um pouco? Olha, eu gosto da gastronomia em geral. Geral. Porém, o churrasco tá mais ativo no meu perfil, assim, vamos dizer. Sim. É a coisa que eu mais gosto é o churrasco. Churrasco. É, e é bom. Qual que é o segredo do bom churrasco? Uma boa carne, um bom tempero ou... Cara, eu vou dizer tem assim... Tem ou não tem? Não tem segredo, é você gostar. Tipo, você tem que ter uma carne... você tem que saber de onde você tá pegando essa carne, a procedência. Você não vai comprar qualquer carne. Um açougue de procedência. Geralmente você tem que pegar uma carne fresca, entendeu? Não vai pegar qualquer tipo de... Sim. Tu vai em qualquer lugar, né? Não vai. Carne dura não rola, não, né? Não dá, né? Qual que é a melhor carne pra fazer o churrasco? Uma das melhores. Cara, a preferida hoje é a picanha. Não é a que eu mais gosto. Não é? Não, eu gosto de fazer uma costela, eu gosto de fazer um chouriço, um bife ancho, sabe? Costela, pra mim, é uma das melhores, porque você consegue fazer várias formas a costela, tem. Entendeu? É show no de bafo, bola. Né? Tem no tudo bafo. Isso. Aquele cara que não escova os dentes, você faz no bafo dele também? tem um cara aí que, com um amigo meu, que tem esse problema. Tem? Como ele chama? Deixa pra lá, Bruno. Oh, caramba, ele falou o nome do... Ô, Bruno, fogo, você é mancada, cara. É mancada, Bruno, é mentira. Não é com você, não. Mas tem vários Brunos, né? Tem, não vai vários, saber. Vários. Galera não vai saber que Bruno não que vai, é. Não vai, jamais. Cê é louco. ô, Bolinha, me responde mais uma coisa. Diga. E... Quando você começou a trabalhar com a área de peixe, né? Porque é bem diferente da carne. Certo. É. Você teve que fazer algum curso, alguma preparação ou foi na raça? Cara, quando a gente começou, em 2011, foi um pouco na raça. Eu não fiz curso, mas a gente pegou profissionais especializados, não foi qualquer... Tipo, a gente mequetrefe. Pegou, eu não peguei, vou lá, peguei um salmão, vou abrir, não, porque sim. É difícil. Olhou no YouTube e saiu fazendo. Não dá pra você fazer um sushi olhando no YouTube, isso aí não é um curso qualquer que você faz. Mas a gente teve bastante pessoas que tava junto, especializadas, profissionais da área, pra poder servir uma coisa bacana, padrão, tudo que top. Delícia. Né? E de tudo você comia? Ou você... De tudo. Tem alguma coisa que você não gostava? Não, eu gosto de tudo. De tudo, eu como tudo. Só não como giló. Cara mesmo, né? Só não como giló. O resto, que me derem, eu como. É? Não nega, né, bonitinho? Olha o nome, Clube do Bolinha, né? Bolinha aqui, ó, tem que fazer jus ao nome, né? Vou falar agora um pouco com essa rapaziada maravilhosa, esse grupo lindo, simpático, gostosos. Meus amigos, quanto tempo já tá esse grupo aí na cidade, no estado, no Brasil? Como que tá essa coisa louca? Eu acho que o grupo já tá há 3 anos, né, galera? Isso, 3 anos de grupo. A mesma formação? Não. Já mudou a formação. Teve uma mudança. Teve uma mudança? É. Quem tá desde o começo? Eu e o Will Smith. produção, consegue mostrar o Will Smith ali? O da direita, o outro? O maluco no pedaço, consegue ou não? Aê, tem que... reveza com ela, por favor. Dá um salve pra galera aí que o pessoal tá vendo quem é o maluco no pedaço. Ô galera, muito boa noite. E só vocês dois, desde o começo?
E aí a galera foi... Algumas mudanças, né? Natural da vida. E vocês conseguiram ter a mesma direção do começo ou mudou alguma coisa porque saiu a rapaziada? Não, não. Mesma direção. É? Que bom. Qual que era a direção? Leste ou oeste? É brincadeira. E a música de trabalho de vocês, como que chama? Êxtase do Amor. Êxtase do Amor? Isso. Olha. A sua? Bora de cantar? Faz agora, faz no meio, faz depois, pra galera marcar bem. Passa aqui, já é sucesso amanhã, viu? CP, essa canção. E iremos divulgar, lançar o nosso CD. Opa, dia 18 aqui. Desse mês. Tem vários CDs 11, deles aqui, ó. Inclusive, daqui a pouco a gente vai estar sorteando pra galera aí. Interagindo com vocês aí, os CDs pra vocês com muito carinho, galera. Ó, rapidinho, antes de vocês começarem. Ô, produção, já vou falar da caixa premiada. Que já tem um pessoal bacana dando lance aqui. Alô, caixa premiada do Diego Paredão. Como toda semana, toda terça-feira, a gente faz essa brincadeira gostosa e tá virando tradição. Essa caixa do Michael Jackson, ela possui um valor aqui dentro. Quem acertar o valor vai ganhar o quê hoje, Bolinha? Presente do Marechal. Alô, Dalton. Um beijo, meu amigo. É, o Dalton, Ciro, um abraço pra eles. Cirão, do Marechal. Madame Bardot aí, lá em Búzios, tá? Búzios, tá bombando, cara. Show de bola. Eu fui lá visitar. Magnata, né? Isso é louco, o lugar é espetáculo. Chefe é chefe, né, pai? É. Então, o Dalton liberou o prêmio pra hoje. É. Um combo de vodka e uma chapa mista lá, top, que é uma das melhores da Tapajós. Um combo de vodka hoje na nossa caixa premiada. Quem acertar vai ganhar. E mais uma chapa mista... Num dos melhores bares de Guarulhos. Dos melhores. Não é nem da Tapajós, de Guarulhos. De Guarulhos. Isso aí eu confirmo. Top, Marechal é show. Bar Marechal, então, dê o seu valor, seu lance aí, começa a partir de agora. Vai pensando, refrescando a memória, enquanto essa rapaziada vai de trilha sonora. Olá, galera, música de trabalho, Êxtase do Amor. Ah, ao vivo? Tirando onda, tá brincando de se entregar, cuidado pra não se apaixonar. Pra fugir do tédio, resolveu então se aventurar. Cuidado pro medo não fechar o seu coração e assim te cantar. Pois na lei do amor ninguém pode escapar. É amar ou sofrer, é ganhar ou perder. Esse jogo da vida é viver pra aprender. Do amor tem que ter coragem pra poder jogar. Você não tem baliza e vai se deixar se mover e arriscar. Vai te balançar quando você perder. Eu vou te mostrar um mundo cheio de emoção, mergulhado absoluto da paixão. Pro desejo nos guiar, eu quero te levar ao êxtase. O amor tem que ter coragem pra poder jogar. Você não tem baliza e vai se deixar se mover e arriscar. Vai te balançar. Eu vou te mostrar um mundo cheio de emoção, mergulhado absoluto da paixão. No desejo do ziar, eu quero te levar ao êxtase do amor. Tá tirando onda, tá brincando de se entregar. Cuidado pra não se apaixonar. Pra fugir do tédio, resolveu então se aventurar. Cuidado pro cupido não flechar no seu coração e assim te encantar. Pois na lei do amor ninguém pode escapar. É amar ou sofrer, é ganhar ou perder. Esse jogo da vida é viver pra aprender. Êxtase do Amor, Diego Paredão pra vocês.
Tá tirando onda, tá brincando de se entregar. Bacana, rapaziada. Música de trabalho. Música linda, viu, Clebão? Parabéns. Mas no final eu pensei que ele ia cantar. Tá tirando onda, tá tirando ondinha. Esse é a samba, é coisa da Bahia. Pensei que ele ia meter essa. Já verão chegando, falei, agora ele emenda. Agora. Vamos, mostra. Você foi uma vez fazer comigo, não foi? Em casa? Você falhou? É tanta gente, cara. E eu achei que eu já tinha umas 10 com você. Rapaziada, o CD de vocês foi produzido por quem? Rodrigo B1. Sim, o B1 tá fazendo, o B1 e B2, essa dupla aí, esses bananas estão fogo, hein? Mas um beijo pra eles, alô B1, B2, um salve meus amigos. Exatamente. Eles estão produzindo todo mundo, cara. E por que escolheram eles? Ele, né, no caso, falo um, já pensando nos dois. Na verdade eles são amigos da gente de longa data, né? E faz um som que vocês gostam. A gente sempre fez um som junto. Deixa eu tocar com o B1, não, deixa quieto, não vou falar o tempo, senão eu vou me entregar aqui. faz tempo que a gente toca junto. E aí resolveram fazer essa parceria com eles. Sim. E acertaram, cara, porque eles mandam muito bem, né? Eles. Vamos falar dos dois, porque os dois são bons. Quantas músicas tem esse CD? É um EP. Um EP, né? Isso, 5 músicas. 5 musiquinhas. Na verdade, hoje em dia, depois que inventaram, lembra que falava o demo e tudo mais? Quando começou esse lance de EP, ficou mais confortável para os grupos. Porque hoje em dia, para você gravar 12, 14, 15 faixas, 20, nossa, já vira uma coisa surreal, né? Para o músico. E já assim, já é uma coisa mais viável, né? O valor. Fala, gato, produção linda. Ele quer que eu mostre esses meninos lindos, simpáticos, maravilhosos. Tá vendo só? E hoje você consegue juntar uma grana, né? Com shows, empresários e tudo mais. E fazer um trabalho desse por na rua. Do que esperar 12, 13, 14 faixas. Na verdade, nem toca todas essas músicas na rádio, né? Às vezes você grava todo um CD com 14 músicas, toca duas. E todas são composições suas? Não, tem duas minhas, uma do Jesse, do Nego Peu, uma do... O Jesse, que é do E10, é isso? Ele fazia parte também do grupo. É, né? Uma belezura. Gente boa. Parceiraço ele, os meninos todos. Eles estiveram quando eu estava em outra casa. Ó, que chique. Estava em outra casa, quando eu estava lá na Globo. Aí eles... O E10 foi o penúltimo grupo que eu apresentei lá. Foi show de bola. A gente saiu para tomar uma cachaça depois. Imagina, hein? E volta na composição. Tem uma dele, duas sua. Isso. E uma do Oscar do Bros. Ô, oh, que legal. Do Thiaguinho? Qual que é do Thiaguinho aqui? Quanto tempo faz? Quanto tempo faz? Isso. Vocês sabem tocar, né? Lógico. Vocês vão fazer daqui a pouquinho elas. Beleza. Pode ser? Com certeza. Quando que é o lançamento do CD? É 18 do 11 esse mês. Aonde? Fiel's Bar, às 22 horas. Que local que fica o Fiel's Bar? Aí, pessoal. Ah, sabia que ia pegar ele em algum momento. Santana do Mundal, no Parque Alvorada. Alô, pessoal de Guarulhos, Santana do Mundal. Número 220, Parque Alvorada. Um bar muito gostoso, já tive o prazer de conhecer esse bar aí. Falar que também é casa do Voraz, né? Os meninos vivem lá também. Alô, Marcelo, rapaziada. Tô falando isso porque o Sonola, pra puxar o saco, o Sonola tá aqui ao vivo também. Obrigado pela audiência. Então vai ter lançamento do CD dessa rapaziada maravilhosa, dia 18. Dia 18, a partir das 21 horas. Que gostoso, hein? O pessoal vai ganhar CD? Quem chegar primeiro? Como que é? A gente tá vendendo os convites antecipados. Até é bom falar isso. A R$10, quem comprar um convite antecipado, automaticamente chegando lá no dia, ganha o CD. Quem comprar um convite antecipado, R$10, automaticamente já ganhou o CD. Já vai estar escutando isso. O making of, tá vendo só? Ó, e como que eu sou muito bondoso, já vou te dar um presente aqui pra você ouvir no seu carro. Obrigado. Pra você ouvir em casa. Não, som top. Pro seu filho já começar a escutar. Mateu, moleque. Como que é a paternidade, assim, cara, com tantas coisas que você já fez na vida, chegar assim... Era esperado ou foi sem querer? Era esperado. Ah, que legal. Na verdade, a gente já tava há 2 anos já tentando. E a gente, tipo, foi fazer uma viagem, a gente foi pro Chile e desencanou. Então ele é chileno, pô. Não, fala isso, meu pai fala que ele é chileno. Ai, mas caramba. Não tem o olhinho meio puxado, não. Não. Mas é assim, é a melhor sensação que eu já tive na vida, cara. É, paternidade, você também tem uma aí que
Puta, é a sua alegria que a gente percebe aí no, maravilha, no Facebook, você tá postando sempre. E assim, é a mesma coisa, cara. É felicidade pra família toda. Não só pra mim, mas pra família toda. Todo mundo. Todo mundo. E esperou com muito carinho, né? Assim, coisa boa. Ai, a nossa, paternidade pra quem é de família. A gente vê muita maldade hoje em dia aí no Cidade Alerta. Você põe só maldade, nossa, com criança, com tudo mais. São pessoas que não têm coração, né? Sem coração algum. Que não sei nem o que merece, não sei se é preso, se é morte, o que é. Não vamos nem entrar nesse mérito, não, mas... Não, a gente não pode julgar, né? Não sabe... A gente nunca sabe o que se passa naquele momento na cabeça da pessoa. Ah, mas é, assim, não justifica... Não, não justifica a violência, né? Não justifica, mas... É muito louco. E a gente que tem... É. E a gente que tem um filho que a gente espera por ele... Por ela e tal, enfim, ter uma família. Ah, eu mudo de canal, cara, nem gosto de ver. Ah, eu já mudo porque, nossa. Alô, produção, meu Lindenberg. Tem um povo falando que tá um pouco baixo. Alô, pessoal, o que que tá baixo? Pode falar pra gente, vocês aí de fora vão ser nossos técnicos a partir de agora, tá bom? Eu acho que é a música, eu tava vendo aqui, acho que o pessoal falou da... Pessoal da música? É. Ouve no celular, por favor, ô, produção, pra poder saber o que a galera tá ouvindo. Que mandaram as três pessoas aqui dizendo que tá baixo, tá bom? Ô Boninha, me fala um pouco dessa pedra de sal, cara. Como que você descobriu isso? Cara, eu sempre pesquiso muito. Tudo que eu vou fazer, tudo que eu vou postar no meu Instagram, que é lá o Clube do Bolinha, eu pesquiso, vou no YouTube, eu vou sites, eu pesquiso tudo. E numa dessas pesquisas eu acabei encontrando essa pedra de sal rosa do Himalaia. Cara, eu fiquei louco pra comprar e era super difícil. Já tem um tempo que eu já tava atrás dela. E... acabei encontrando num local que não tem nada a ver com ela e eu comprei. Nessa que eu comprei, eu já mandei para uns amigos que a gente tem grupo de WhatsApp e assim, a galera já começou a pedir. Cara, eu falei, meu, isso aqui é a mina de ouro, né? Por que não começar a trabalhar em cima disso, investir no negócio? E hoje eu tô investindo e tô comercializando essa pedra, vendo no site, vendo pro Brasil todo. E tem muita gente que não conhece e... Tem gente que não conhece. E te procura pra saber o que procura. Que é. Procura, nossa, a minha fanpage bomba, a galera perguntando como é que usa, de onde que eu tirei isso, se precisa pôr sal, se precisa pôr fazer aquilo. E assim, eu passo orientação pra todo mundo, eu não nego o fogo. E a galera curte. E falando nisso, eu trouxe aqui, cara. A gente tá falando da pedra, né? Da Ditacuja aí, eu vi na mesa aqui, mas... Eu trouxe presente aqui pra você, ó. Ah. Esse é seu presente. Ah, é presente, presente, gente. Olha que delícia. Essa é sua. Olha só, bichinho, ó. Aí você vai ter que fazer o churrasco e mostrar. Eu tiro o plástico pra usar? Tira, tem que tirar, pô. Ah, tá bom. Que bom. Tem que tirar, tem as orientações gente, aí. Gente, olha que coisa bacana, ó. Tá vendo só? Vem aqui, ó. Mesmo toda embaladinha bonitinha, o Clube do Bolinha com rede social, Pedra do Sol Himalaia. Tem um site aí também. Tem site, tem tudo. Que delícia. Você pode pôr também no fogão. Você põe no fogão, né? A gente mora em apartamento e não consegue. Então, como que é? Tem gente que quer fazer em casa, quer fazer no apartamento. Não tem a churrasqueira, aquela varanda gourmet, né? Que hoje em dia todo mundo tem, mas tem gente que não tem. É. Eu mesmo não tenho uma varanda gourmet. Não, eu não tenho. Também não tenho. Então, hoje em dia. Tem muitas, mas tem muitas. Eu tenho blocos, muita. Blocos. Às vezes eu faço a churrasqueira com os blocos. É bom, nossa, é o melhor churrasco. É uma delícia. É o churrasco de chão. É verdade. Mas é legal. Você pode pôr numa forma, ou você põe numa chapa, você põe no fogão, espera ela aquecer bastante. Cara, aí você põe picanha, você põe legume, você põe o que você quiser. Põe legume aqui também? Põe, uma abobrinha. E não precisa de tempero de nada, só. Não, a pedra ela vai solta. Passar o tempero pra carne, pro alimento. E é saudável? É muito mais saudável do que o sal comum que a gente usa, o sal marinho. Alô, galera, então, ó, pedra de sal do Himalaia e também do Bolinha, lógico, Bolinha, não é só do Himalaia, é parceria com ele. Só lembrando que em breve no meu site eu vou estar comercializando outros tipos, do acessório. Do Himalaia também? Do Himalaia, da China, da Coreia, de todo canto. De onde vier, da China é bom comercializar algumas coisas. É, China é bom, mas vai ter artigos para churrasco, eu tô colocando vários tipos de coisa e em breve também vai ter a cerveja do Bolinha, hein? Guarda. Cerveja? Cerveja. Nossa, do Bolinha, tá demais, artesanato, tem que ter tudo, cara. Você tá... Em breve. Supositório, não, isso vibrador. Aí, não, isso é com um amigo meu. Quem? Como? Tem nome não, também? Não, não vou falar do Cheiroso, não. Deixa eu falar. Caramba! Ô, Cheiroso, foi sem querer que ele falou aqui. Escapou. Ô, produção, a gente preparou aqui um vídeo muito bacana do Bolinha dando algumas instruções com a pedra, não é sim, isso? Sim, tem um vídeo aí. Não é pra pôr no cachimbo, tá? Quebrar ela aos pouquinhos. Ela é pra usar... No, na é um tempero. É, na churrasqueira, pelo amor de Deus, não é pra fumar isso aí, não, gente. Se bem que tem pedra aqui pro. Sei lá, pro cara. 5 quilos e 300. Copa. Dá até pra malhar. Acompanha aí, ó. Tá no nosso DT.
Hoje eu vou fazer aqui uma picanha pra vocês, ó. Vou fazer uma picanhinha. Uma picanha base, top, macia, gostosa. Uma camada de gordura bacana. Tem uns aspargos aqui. Vou colocar um tomatinho pra dar uma gratinada. Essas mini abobrinhas são top, por quê? Porque elas são mais adocicadas e elas são fáceis de fazer. E vai ficar um negócio bacana. Eu vou acompanhar também umas ervilhas. Ervilha fresca. E vou fazer couve de Bruxelas. E vou colocar aqui. E tudo isso aqui que eu tô mostrando pra vocês, dá pra fazer na pedra de sal do Himalaia. Não sei se vocês perceberam, mas aqui, ó, tá tudo exposto em cima da pedra. A pedra não serve só pra cozinhar. Ela serve também pra decorar. Eu vou dar uma selada na picanha. Eu vou selar a parte da gordura, selar do outro lado, pra ela manter o suco da carne, pra manter o sabor, entendeu? Depois eu vou fatiar e vou pôr pra grelhar dos dois lados pra poder absorver o sabor da pedra. Porque lembrando, você não precisa pôr mais sal. Aqui essa pedra, ela vai, além de cozinhar, de assar a carne, ela vai passar o sabor pra carne. Não só pra carne, também pros legumes. Vocês vão acompanhar e vão ver que vai ficar show de bola. Chiou. É isso que a gente quer ouvir, fazer aquele chiadinho gostoso. Já tá no ponto de virar, hein? Olha que delícia, ó. Olha o chiado. Hein? Olha aí. Sinta a sua maldade. Aprenderam como que usa a pedra de sal? Então, o Clube do Bolinha você encontra na internet, no Facebook. Isso, você compra no site. Você entra lá www.oclubedobolinha.com.br. Você pode comprar no cartão, no boleto. Você pode comprar até em 10 vezes no cartão, entendeu? Que legal, cara. Show de bola. A gente entrega pro Brasil todo. Quem quiser comprar, tá em Manaus, quer uma pedra? A gente manda pra Manaus. Vocês mandam pra lá. Manda, é embaladinha, com plástico bolha. Vai direitinho. Não tem e chega risco. Inteirinha, porque ela é bem resistente, né? Assim, por si é, própria. Então, ela é pesada, é um produto pesado, resistente, mas se você deixar cair, ela quebra. Mas aí tem que embaladinho. Entendi. Direitinho, vai bacana. Já tem a manha, né? Tem que ter as manhas já pra mandar o negócio. Pessoal, coisa linda, o pessoal tá dando vários lances aqui pela caixa premiada. Ó, hoje o prêmio é um combo de vodka e mais uma chapa mista no Bar Marechal, um dos melhores bares da cidade de Guarulhos. Quem já foi conhece. E também vai levar de brinde, junto, CD do Voraz e um par de convites. É um par? Ô, caramba, make off. Daqui eu fiquei vendo o Sonola falando aqui, ó. Pessoal, e tem alguém mandando oi vida. Pra quem que é? Quem mandou oi vida aqui, ao vivo? Oi vida. Kleber William. Oi vida. Tá lindo demais, oi vida. Fiels Bar, dia 18 de novembro, a partir das 21 horas, Grupo Making Off vai estar lançando o CD show de bola, 5 faixas, só compositor fera, e tem nossa caixa premiada, e também vou falar de mais uma coisa antes da música, parceria aqui, ó, que eu acabei de ganhar um presente, Japa Já, aqui a gente não esconde nada, mostra tudo, ó que delícia, gente, ó, tá com fome? Tá com fome? Japa Já. O melhor. Daqui a pouco eu abro, mostro. Põe o hashi. Vamos de música, rapaziada? Simbora? Vamos sim. Que a galera quer ver isso daí. Make off, programa Diego Paredão. Simbora? Vou atender pedido então aqui da galera já. Pediram, refém? Solta o preso. Alô, Bolinha, não troca o CD por uma pedra dessa aí? A gente negocia, a gente negocia. Beleza. Aconteceu, minha vida estava no lugar. Tudo parecia se encaixar. Foi quando eu te vi. Escureceu tudo que era verdadeiro em mim. Num instante foi chegando ao fim. Foi quando eu te vi. As loucuras dentro do cinema, que era linda cena que a gente viveu. E
no quarto de motel barato, o espelho fumaçado e um recado seu. Uma paixão de pontos literários, você é Julieta e eu seu Romeu. O amor proibido é esse giro que faz bem. Você me arranha e no final de tudo sou eu quem apanha, evitando sempre uma desculpa estranha pra disfarçar as marcas desse nosso amor. Ora, por favor, tô falando sério, pra que se apressar em revelar mistério? Seja esse sentimento, não é adultério. Você sempre soube que eu já tinha alguém. Não venha com chantagem me fazer refém. Não venha com chantagem me fazer refém. Aconteceu, minha vida estava no lugar, tudo parecia se encaixar. Foi quando te vi, escureceu tudo que era verdadeiro em mim. Num instante foi chegando ao fim. Foi quando te vi. E as loucuras dentro do cinema, aquela linda cena que a gente viveu. E no quarto de motel barato, espelho fumaçado e um recado seu. Uma paixão de pontos literários, você Julieta e eu seu Romeu. O amor proibido, esse giro que faz bem. Você me arranha, no final de tudo sou eu que apanho, inventando sempre uma desculpa estranha pra distanciar as marcas desse nosso amor. Por favor, pra que se apressar em revelar mistério? Seja esse sentimento, não é adultério. Você sempre soube que eu já tinha alguém. Não venha com chantagens. Sou eu. Chantagem me fazer refém. Aconteceu, foi lindo. Grupo Making Off fazendo pra vocês aí refém. Essa música é do Dilcinho? Do Dilcinho, exatamente. É um cara também que ele vem carreira solo, né? Ele, e compositor também. Cantor, exatamente. E ele é carioca? Isso, carioca. Sim, carioca. O Rio de Janeiro, ele tem lançado bastante artistas, mas um assim que está mais se destacando hoje em dia é quem? O Ferrugem. É uma das referências. Uma das, né? Ferrugem, Dilcinho, o próprio Mumuzinho. Imagina Samba? Imagina Samba, com certeza. Fala, Imagina Samba, tem alguma coisa do Imagina Samba aí, não tem? É, e Nova Samba? Nova Samba é da onde? São Paulo. São Paulo? Isso. Nova Samba é no Vila Velha, dia 14 do 11. Dia 14, o microfone, cacete. É uma live, mas ele tá empolgado demais. Tô em casa aqui, porra. Dia 11. 14 do 11. Terça-feira, Inova Samba, lá no Vila Velha. Alô, rapaziada. Grupo Inova Samba? Inova Samba. Também tá vindo, arrebentando, é do Lua, né? Isso, Lua Lafayette. Lua, isso. Ah, tá vendo que eu tô, tô mais ou menos antenado. Veio com um som totalmente diferente. É. Muito bom. Gostoso. De ótima qualidade. O samba, o pagode em si, ele cresceu bastante, né? E ele deu uma oscilada, porque o funk, ele veio dando uma... Não digo ocupando espaço, mas a galera deu uma segurada de, né, consumir um pouco e deu uma migrada no segmento. E eu percebi que agora a galera deu uma voltada, né? Tá consumindo mais o pagode. Isso é muito bom pra gente. Ótimo. Delícia, né? Melhor impossível. Eita, coisa boa. Ó, eu recebi um presente aqui do Japajá. Fica na rua Diogo de Farias, me ajuda, Wesley. Diogo de Faria 311. 311. Isso. Parceria do Anderson. Japajá, pra quem não sabe, era do nosso parceiro Bolinha aqui, que hoje... Era, a gente passou pra uma equipe bacana, um pessoal que tá tocando, que a gente não ia passar pra qualquer Sim. pessoa, né? E aí
veio um pessoal que veio com garra pra tocar um negócio e tá estourando. Continua estourando, né? Ó, gente, então eu preciso que vocês... Quer dizer, eu preciso consumir pra saber se é bom, experimentar. Dois. Caramba, muito bom. Japa Já, Diogo de Farias. 311. 311, Centro de Guarulhos. Vou pôr aqui pros cachorrinhos, tá bom? É besta demais, né? Ô, Bolinha. Diga. Voltando em falar em comida, coisas boas, você tá também agora num esquema. Vamos falar de um esquema, porque é uma galera que você se juntou, sim, né, pra fazer hambúrguer. Hambúrguer, cara. Olha que loucura. Você veio do peixe, da carne. De tudo. Da pedra. De tudo, de tudo. Você é um craque. Da pé é um craque, né? Então, cara, é um negócio que também eu sempre gostei. E tá em alta hoje esse negócio de hambúrguer artesanal, né? Que não é aquele hambúrguer que você compra no mercado, aquela carne congelada. Pesada, né? Não. Faz mal. Não, é a mesma coisa que eu te falei da picanha, da carne pro churrasco. Pra você fazer um hambúrguer de qualidade, você tem que ir num açougue de qualidade, comprar carne e mandar moer na hora. Tem sempre boi? Aí vai do gosto. Não vamos fazer merchandise aqui. Mas aí vai da procedência do Falar nisso, mandar um beijo pro Tony Ramos, sempre assiste a gente aí. Obrigado, viu? O Tony é... Parceira. Fera, né? E, assim, você tem que mandar moer na hora a carne. Você escolhe, seleciona, você manda preparar o blend. Porque, assim... Quem é o blend do blend? Legendários? Não, é o blend. Ah, você quer o blend do Legendários. O blend é nada mais é do que a mistura da carne pra você fazer o hambúrguer. Entendi. Aí... E aquela parada que o pessoal faz que, quando faz a bolinha, a macetinha, tem que dar uma socadinha, é verdade? Isso, ou é mito? Não é mito não, isso pra é verdade. Alumir, é verdade? Porque assim, tem gente que quando faz o hambúrguer, coloca algumas misturas pra dar liga. Sim. O meu hambúrguer e de mais alguns hambúrgueres, que o pessoal que faz hambúrguer não faz, ele faz esse tipo de procedimento que você falou. Faz a bolinha, pesa... E depois ele bate de uma mão para a outra. Isso. Para poder dar dessa liga. Daí ela compacta a carne. Entendi. E não esfarela na hora que você colocar na churrasqueira. Eu pensei que era charme do pessoal que fazia hambúrguer. Eu falei, tá inventando, não é possível. Não, é para descontar raiva, né? Tadinha da carne, pô. Ela vai te fazer tão bem. Não, mas é bacana. E eu tô assim, participando de vários eventos. E faz parte do Clube do Bolinha? Ou tem um... Como que chama a equipe de vocês? Então, o Clube do Bolinha é uma parte que eu faço solo. Parte de churrasco, solo. Você é carreira solo do churrasco. Entendi. Aí tem a hamburgada dos gordinhos, Ah, legal. Que eu tô em parceria com o Dalto e com o Serrinha, da pizzaria Pedaço Pizzaria. Alô, entendeu? Serrinha, aí, tem que mandar pizza pros caras, hein, Miguel Serra. Serrinha. Aí, ó, o Merchan. Senão a gente não vai mais na Monda, hein, viu? É, só aí, pra te falar. A Monda tá chegando. E a gente tá junto já desde a época do Japa. A gente participou de bastante evento. E a gente faz essa hamburgada dos gordinhos, que até agora, sexta-feira, 10/11, no Espaço Comblu, vai rolar essa hamburgada. Alô, Comblu? Dia? Dia 10/11, sexta-feira. A partir das 17 horas. Rua São Jorge, 289. Referência para quem não sabe onde é a Rua São Jorge, fica na Rua do Azinha, Barazinha. Isso, né? Rua do Barazinha. Próximo. Ah, e tem um convidado especial que... Todo mês a gente tá fazendo esse evento lá no Espaço Comblu, em parceria com o Jorginho, Camilo. Estão sempre junto com a gente. Vai estar um pessoal do Firoco Drinks. Vai estar com a bike lá fazendo caipirinha. Que legal, cara. Morrito. Cara, você já tomou morrito? Já tomei. O morrito tomei dos caras. Tomei no morro. No Rio. Então, você toma no morro, você toma... Mas é o melhor morrito, cara. Puta, gostoso. Animal. Bom. Você não toma só um. Toma vários. Você sai... Firoco Drinks. Sai Firoco de lá. Firoco... Sai balão mesmo. E é muito bom. Muito bom mesmo. Que gostoso. E dia 10 a gente vai estar lá e você vai... O programa vai cobrir, fazer algumas entrevistas, isso, imagens lá. Na verdade, a inauguração do nosso programa Fazenda Externa vai ser isso. Com o Blue, vai ser bacana. E a partir de sexta-feira estaremos cobrindo vários eventos, shows na cidade, enfim. Isso. Vamos estar aí pela rua. E convida pro show também que eu vou junto. A gente faz a live já. Eu gosto. É bacana. Eu gosto da farra. Mais uma pergunta antes de voltar pro pagode. Diga. Com essa geração, com essa era agora de todo mundo fitness e tudo mais, aumentou o consumo do hambúrguer? Porque eu vejo a galera falar um pouco mais disso. E ele não é tão, assim, bem-vindo no fit. Aumentou, vou te dizer por quê. Porque hoje todo mundo quer fazer. Hoje você vê o número de hamburguerias que está abrindo e o número de pessoas que está pesquisando, correndo atrás para fazer em casa.
Cara, você não tem noção tanto de gente que me liga pedindo a receita do meu blend. Que, sim. Que assim, eu não passo, entendeu? Fala, ó, você quer comprar, vai lá no açougue. Posso falar o nome do açougue? Pode, lógico. Wilson, um abraço pra você, o gerente do açougue Picanha Nobre. Onde que fica? Fica em frente ao Parque Clube. Tá chique, ali, eu não, sei, ali é... Ali é top, é ali top. Você vai lá, é procedência, com entendeu? Certeza. E lá é ponto de venda, quer comprar a pedra, lá também lá vende. Também lá também tem? Tem lá, tem no... Parceria com vocês tem lá. Tem parceria, que... tem o Clube da Carne também na Renato Maia. Gente, o que esperar de um churrasco desse menino aqui, porque e é tem... muito bom. Isso. Ponto, coisa boa. Ponto da Carne também. Do lado da Chego Lá? Sim. Ali tem um açougue, sim, sim. O Carioca. Do tem... lado do Tchê ali? Isso, em frente. Alô, Munir. Ô, Munir. Os galas grossas, né? Os galas grossas. É. Lá também tá vendendo. Ponto da Carne tem lá com o Carioca. Que legal. Você tá de vento e popa, graças a Deus. Graças a Deus. Rapaziada, fala pra mim uma coisa. Vocês têm vontade de gravar, fazer uma parceria com algum artista já consagrado? Um, que seria, o tivesse condições agora, quem seria? Fala aí. Pericão? Pericão? Sim. Pode falar um pouco mais alto, Pericão? Sim, o Pericles. O Pericles? Você não é bobo nem nada, né? Lógico que não. Vocês querem atender pedidos? Tem a galera pedindo pra vocês aí ou o que vocês quiserem agora? Beleza, vamos atender pedido? Tá, beleza. No meu aqui pediram minha mussarela, minha calabresa. Tá. Lá de vocês foi o quê? Meia catupiry com... Alô, pizzarias aqui da região do Shopping Internacional. Quiser fazer uma parceria com a gente, mandar sua pizza, fazer sua propaganda. Entre em contato com a gente. Coisa boa. Isso aí. Então vamos atender pedido? Simbora. Aproveitar aí. Alô, Lili. Papai ama você, Pri. Um beijo. Consigo mais olhar pra gente, enxergar nossa razão. Acho que erramos o caminho, fomos pela contramão. Você vive pra mudar meu jeito, a minha essência natural. Eu vivo descartando seus efeitos, discutir já é normal. Tantas crises nos tornaram um casal tão infeliz. E o que era inabalável hoje vive por um triz. Não há forças pra continuar. Porque vamos pouco a pouco nos tratando como dois estranhos, como dois rivais, transformando sonhos em frustrados planos e vestindo a vida de outros. Percebi que quanto mais tentamos, mais nos machucamos sem nos importar. E a única saída é terminar. Eu não consigo mais olhar pra gente, enxergar nossa razão. Acho que erramos o caminho, fomos pela contramão. Você vive pra mudar meu jeito, a minha essência natural. Eu vivo destacando seus efeitos, discutir já é normal. Tantas crises nos tornaram formando sonhos e frustrar os planos, invejando a vida de outros casais. Percebi que quanto mais tentamos, mais nos machucamos sem nos importar. E a única saída é terminar. Por quê? Percebi que quanto mais tentamos, mais nos machucamos sem nos importar. E a única saída é terminar. Ah,
mais um pedido aí, galera. Quer ser minha namorada, dividir um sonho novo, de alianças de mão dadas, vou te perguntar de novo. Quer ser minha namorada, de rolê pela cidade, ou no beijo de pipoca, vendo até a sessão da tarde. Eu tenho sonhos e em todos os meus planos tem você e eu. Algo mudou em mim depois daquele beijo que me deu. Me sinto adolescente quando você chega mais perto de mim. Nunca me senti assim e vou até o fim. Põe a sua mão na minha, acho que essa vez é pra valer. Já pensou no dia de chuvinha, nós dois dormindo de conchinha. Você me responde. Põe a sua mão na minha, acho que dessa vez é pra valer. Já pensou no dia de chuvinha, nós dois dormindo de conchinha. Só falta você me responde. Que assim minha namorada, me tira um sonho novo. Vou te perguntar de novo. Eu tenho sonhos e em todos os meus planos tem você e eu. Algo mudou em mim depois daquele beijo que me deu. Me sinto adolescente quando você chega mais perto de mim. Nunca me senti assim e vou até o fim. Põe a sua mão na minha. Subindo de coxinha, só falta você me responder. É pra valer. Já pensou no dia de chuvinha, nós dois subindo de coxinha, só falta você me responder. Só falta você. Eita, coisa gostosa, coisa boa, gente, maravilha. Vou falar aqui dos nossos parceiros. Sem eles a gente também não tem o programa, obviamente. Mas também a gente faz parceria com coisa boa. Odonto Clinic, quem precisar aí arrumar seus dentes, sorriso bonito. Final do ano chegando, 13º, tem um dinheirinho na mão. Você pode ir lá. Se você tem nome sujo, também fazem boleto sem consulta SPC e Serasa, que isso aí alegra todo mundo, né, gente? Mas vai pagar, hein? Pô, pelo amor de Deus. O Doutor Clinic fica na unidade de Guarulhos, fica na Timóteo Penteado, número 63, centro de Guarulhos, ao lado ali da escola Amade, Antigo Progresso, tá bom? E o telefone de lá é 2443-4243, Odonto Clinic. Falar também dos nossos parceiros da Golden Car. Preparação automotiva, bateu o carro, alguém deu uma raladinha, precisa polir o carro. É só ir lá na Brascubas, Rua Brascubas, 249, Jardim Lanzara, Guarulhos. E também a Comblu, que não posso deixar de falar. Comblu é demais. Nossos parceiros aí, que sexta-feira agora tem evento, Hamburgada dos Gordinhos, parceria Comblu e Firocos Drink. Rua São Jorge, 289, a partir das 17 horas. Essa rapaziada aí tá de vento e poupa. Dom Valdez, comida mexicana, a melhor de Guarulhos. Rua Tabajara, número 68. E falar também do parceiro novo que chegou. Academia, Forma Academia, lá no Paravente. Um beijo pra rapaziada de lá. Alô, Márcio, obrigado aí pela parceria. Com certeza, parceria de sucesso. Vários professores renomados, pessoas comprometidas a te ajudar a sair do sedentarismo. Sair da vida que você leva e quer fazer aquela mudança, sabe? Chegou verão, se você quer entrar o ano melhor, Forma Academia lá no Paravente. Coisa boa, coisa boa. Coisa boa. E o Japajá também, que já demonstrou tudo. Ai, coisa boa. Muito bom. Falando em coisa boa... Tem mais coisa boa ainda? Tem. É, além do evento esse do dia 10/11, no Comblu, eu tenho mais dois eventos esse mês. Mais dois? Mais dois. Eu tenho um evento... Com hambúrguer ou com churrasco? Dia 15...
Dia 15 do 11, eu tenho um evento no Hotel Puma. Ah. Evento só de churrasco. São 5 estações de churrasco. Só cortes top. Eu vou lá estar fazendo churrasco na Pedra quando, de Sal. Quando você fala corte, o que significa? Para a galera que são vários tipos de cortes. Compra espetinho, sabe? Tem a fraldinha, tem a costela, tem a maminha, tem a... Ah, o nome da carne, você fala corte, é o nome da carne, é isso? Isso, é o nome da carne. São cortes diferentes. Você quer um jeito de cortar, sei lá, vou cortar de assim, vou cortar de assim. Não, eu pensei que era isso, só lembro. Ah, o corte... Cara... corte de facão. Só como kimi não. É o tipo de carne que vai estar no evento. Ah, legal, são mais cara, de 20 tá tipos de cortes. Vai ter carne bovina, suína... Cordeiro. Vai ter galinha aqui. Galinha não. Eu ia falar... Como é que é? Galo. Garré. Garré. Vai ter bastante tudo, corte. É, dia 15 do 11, no feriado. Mandar um abraço pro meu amigo PH, do Agito. Ele que tá fazendo os eventos. O cara é fera. Tá dominando, hein? Levando... fez um aqui no Santos Clube. Você viu? Do bar das alturas. Eu fui lá, cara. Nossa, só novidade. O Jorginho pulando lá, igual um doido lá. Ele veio aqui após o evento, ele veio na terça e não conseguia falar de tanto que ele se empolgou no evento, gritou no bar demais, nas alturas. É, gritou demais. É legal, cara. Animando, putz, né? Ele achou que tava bom. No Play Center, ele falou. É, matando a saudade, né? E tem também, no dia 23 ao dia 26, tem um outro evento, que é a Batalha dos Chefes, que é do chefe, da chefe Neguinha e do chefe Nelly. Sim. Vai ser ali perto do Hotel Mercury e o Hotel Ibis. Ali numa esquininha... Mas isso aí é mais uma coisa... É um evento aberto. Aberto. É um evento aberto. Vai ter a Batalha dos Chefes. Ou seja, a chefe Neguinha e o chefe Nelly... E é transmitido isso daí? Ele tá anunciado no Facebook. Legal. Tá sabendo, é um evento, a entrada franca. Que legal. Ninguém paga nada. Você vai lá, você curte, vai ter bastante coisa. E a gente vai estar lá fazendo hambúrguer. Nesse vai ser hambúrguer. No dia 15 do 11 vai ser... Eu vou estar lá exclusivo, Clube do Bolinha. Vou estar fazendo lá uns cortes, vou estar fazendo picanha, vou estar fazendo fraldinha. E vou estar fazendo uma linguiça especial da Bela Embutida. Você gosta de linguiça? Ah, eu passo a linguiça pro pessoal lá. É? Eu sirvo. A linguiça, quando você vai no açougue, você fala, eu quero linguiça para churrasco. Ou você fala, me vê, sei lá, fala a marca, Toscana Aurora, uma coisa assim. Mas tem uma específica geralmente, que é fácil de achar? Geralmente o pessoal usa Toscana, que é pro churrasco. Hoje tem... Hoje existem as linguiças defumadas, as artesanais, que também tá estourando. Tudo hoje é artesanal, né? Caramba, tudo faz em casa. Faz em casa, faz no quintal. Mata o cachorro, o gato faz. Não, mas então, eu tava falando que eu vou fazer desse evento... Tem linguiça fazer... de chocolate? Não sei. Perguntar pros caras lá, deve saber lá. Deram risada lá, acho que eles gostam. Ué, tem gente até vermelho quando fala de linguiça aí, ó. Falou linguiça, os caras deram os beijos. É brincadeira, viu, rapaziada? E é muito bom um churrasco com variedades, né? Você isso, fica focado só na asa, na linguiça e no... É opção, tem bastante opção. O churrasco e hoje... a gente não sabe, cara. Não, putz. O pessoal que não é acostumado a fazer. Hoje tem aqueles churrascos defumados, onde a carne fica por horas lá defumando com uma lenha especial, sabe? Puta, pra pegar o sabor, né? Pra pegar isso? O sabor da lenha, porque tem lenha de amora, lenha de laranja, tem vários sabores de lenha. E, e não é mais fácil pegar, de repente, o líquido e de repente derramar na carne? Mas aí não é diferente. Não é a mesma coisa. É tão ritual, é isso? É diferente. Não é a mesma coisa. Não é o mesmo sabor. Esse ele é final parecido. De semana mesmo, eu comi uma costela no buraco. No buraco? Eita, cara. É linguiça. Então, eu fui num sítio, o pessoal fez uma costela, uma comida típica dos bandeirantes. Era um cativeiro? Não era, foi num sítio. E o pessoal fez uma costela no buraco, cara. Ficou lá. Em terra? Como que é? Em terra, tipo... Eles abrem um buraco, colocam a panela lá dentro. Joga lenha, passa a terra por cima novamente e coloca lenha em cima dessa terra. Fica lá por 10 horas cozinhando. 10 horas? 10 horas. Poxa vida. E é muito bom, cara. Vou falar, é bom demais. Desculpa a minha ignorância, eu nunca tinha visto isso. Que legal. Não, mas é a primeira vez que eu comi também. Não, comer, eu nem vi ali. Você comeu só. Eu nem comi, eu comi. Costela no buraco, eu nunca já tinha visto. Costela no buraco. Cara, nome sugestivo. É bom demais. Falando em costela no buraco, vamos voltar para a rapaziada do pagode, né? Essa rapaziada simpática, majestosa. Rapaziada, no pagode, no dia a dia, agora falando sério, o que a galera mais pede hoje em dia? Assim, a não ser o trabalho de vocês e tal, é mais música romântica, um pouco mais para frente? Como que tá hoje em dia? Variou bastante, né?
Tem uma rapaziada que pede samba raiz, outras que pede as canções mais românticas. Intercalam bastante as canções, né? Mas algumas as antigas e até as mais recentes. E vocês costumam levar, falar, não, essa aqui não pode faltar. Tipo, de seis meses pra cá, essa não... Ah, tem várias, tem aqui, nada pra fazer. Copo mais... tem, né? Eu não estou preparado pra... Tem várias. Eu gosto muito da risada do nosso amigo dentista do Cavaco. Divertido, tá lá. Ele tá de dentista hoje, tá de jaleco. Muito... Eu gosto demais, ele é muito não, simpático. Não, mas sério, tem várias canções, tem aquela do... É, não, eu não estou preparado para te encontrar. Tem várias canções que a galera quer fazer? Pede, né? Faz aí pra gente, a galera de casa. Todos os gerais, né? Pagode, puxa, pede. 2, 3, 12, 25. Troca o rato! E a referência dessa canção é mais puxada pro samba raiz, né? Ah, é? É uma excelente. E nós gostamos do raiz, gostamos das músicas novas, gostamos de todo estilo do samba. Que bacana. Isso é importante. Hoje em dia, na noite, precisa ter. A gente toca tudo. Eu sei, isso eu sei. Galera, não, eu não estou preparado pra te encontrar, amor. Nos braços de outra pessoa, só de pensar já me causa dor. Se eu sonho acabar, minha fila andar, não vou aceitar facilmente. Deixe-me preservar o que os olhos não vê, o coração não sente, não. Vou te admirar, se não for vulgar, e não se exibir por castigo, pois com o perigo dos nossos amigos me virem chorar, não quero nem desanimar. Se você chegar e me encontrar no samba, eu lhe peço um favor. Respeite o engano sagrado e profano que foi nosso amor. Não, eu não estou. Canta, grupo Mequió! Preparado pra te encontrar, nos braços de outra pessoa. Só de pensar já me causa dor. Se o sonho acabar, se a fila andar, não vou aceitar facilmente. Acabou, deixe me preservar o que os olhos não vê, o coração não sente. Não sente. Vou te admirar, se não vou vulgar, e não se exibir por castigo, pois com o perigo dos nossos amigos me virem chorar, não quero nem desanimar. Se você chegar e me encontrar no samba, eu lhe peço um favor. Respeite o insano, sagrado e profano, foi nosso amor. Se você chegar, se você chegar, me encontrar, me encontrar, nossa, eu te peço um favor. Respeite o insano, sagrado e profano, e foi nosso amor. Laraiaraiaraiá, laraiaraiaraiá. Canta, grupo Mickey. Sagrado e profano, que foi nosso amor. Chega mais, vem ouvir o que eu vou dizer. Pra mim não é fácil arrepender, declarar. O amor nasceu dentro de mim, e assim nada mais corrige o coração. Eu sou só emoção pra falar de você. Te quero demais. De repente pode acontecer e sentir saudade em algo mais. E nós a só
sem ninguém. Vem ouvir o que eu vou dizer. Pra mim não é fácil arrepender, declarar que o amor nasceu dentro de mim. E assim nada mais corrige o coração. Eu sou só emoção pra falar de você. Te quero demais. De repente pode acontecer saudade alguma. E nós, a sós, nós dois e mais ninguém. Ao dois, verões, o amor ainda mata alguém. De nós, a sós, nós dois e mais ninguém. O make-off no programa do Diego Paredão, tudo nosso. Beleza, beleza, galera? Coisa boa. Beleza. Bom mesmo, hein? Grande tema, Arlindo Cruz. Bacana. Poxa, mesmo, essa parte do show de vocês aí é bem animado. Cara, de verdade, muito gostoso. Quanto tempo dura mais ou menos o show de vocês? É, falando até desse dia que vocês vão estar tá lançando o CD, aproximadamente, o que o pessoal pode esperar? O show mais ou menos 2 horas e meia, 3 horas, né? Caramba! Dividimos em dois tempos. É que vai ter muitos participantes, né? Fala na bola aí, Japa. Fala na bola? É isso, fala do microfone, a bola do microfone. Seguinte, na verdade, a Vera mesmo vai ser o segundo tempo, né? O primeiro tempo vai ter bastante participação. Então mais ou menos 1 hora e meia de show. 1 hora e meia de show. Do grupo Making Off, né? Geralmente por aí. No palco, fazendo a Vera mesmo, 1 hora e meia. Agora, me fala uma coisa. Por que quando o artista já ganha um pouco mais de dinheiro, já tá na mídia, assim, já nível Brasil, quero dizer, ele toca menos e a gente que ganha menos toca mais, mais tempo. Por quê? Boa pergunta, gente. E aí, me respondam. Na verdade, assim... Ah, o coreano tem uma resposta. Pagar, né? Na verdade, muito. E que é bastante som. E que é bastante, bastante som, tempo, no caso, bastante, né? Bastante tempo, porque na verdade, assim, como você não está muito conhecido no mercado, é difícil você já chegar e já levar um público. Agora, quando você já está na mídia, né, já consegue levar um público a mais... Você pode exigir alguma coisa, né? Na verdade, é essa, exigir, infelizmente. Verdade, assim, a galera vai, né? É. A galera vai começar a curtir seu som e a galera realmente... vai até o local que você vai tocar lá e uma hora pra eles, com certeza, vai valer a pena. Cara, obrigado. Muito satisfeito com a sua resposta. É isso aí. Você é um lindo. Obrigado. Sabe, eu brinco assim porque são todos meus amigos e a gente aqui é só brincadeira, só tiração de onda, mas eles levam o trabalho a sério. Ele também tem a Pedra de Sal, que é uma coisa maravilhosa, e o Clube do Bolinha é muito sério. E o programa Diego Paredão é isso, é brincadeira, é alegria. Traz toda semana um tipo de assunto diferente, um grupo, um cantor, uma cantora. Lembrando que semana que vem tem sertanejo no programa, tá bom? E, cara, muita coisa boa pra acontecer ainda nesse ano. E eu só agradeço a vocês, quando eu olho pra cá acompanhando a live. Pessoal, dê os lances, porque agora eu vou começar a olhar aqui, mas até o momento que eu vi, ninguém tinha ganhado nada ainda. Hoje tem uma chapa mista, presente do Marechal, né? Isso mesmo. Que o próprio Dalton tá tentando ganhar pra não desembolsar isso, nada. Isso é mão de vaca. Salim Mushiba, rapaz. Merda. Mas tá bom. Tomara que ele não ganhe. Também vai ter um combo de vodka. É um combo de vodka. Ele já mandou uma mensagem, falou, manda, avisa aí de novo do prêmio, que é uma chapa mista e o combo de vodka. Chapa mista. E pode ser qualquer dia? Como que tá? Ou é de segunda, de terça? Vai pegar os dados da pessoa. E passar pegar, o regulamento da promoção. Eles, eles vão entrar em contato e passar o regulamento, certinho. Ah, que legal. Então, pessoal, pode começar a dar o lance aí que eu vou estar olhando aqui nesse instante. Ainda ninguém acertou. A gente já está dando aí 1 hora de programa. Eu vou falar para vocês. Vou dar uma dica. Também vai levar CD do
Grupo Making Off, essa rapaziada simpática, som lá em cima, é puro êxtase do amor, não é isso? E é um par de convite aqui, né? Par de convites também pro lançamento do CD dessa rapaziada, vale a pena conferir lá no Fiel's Bar, no dia 18, às 21. E aí, galera, cadê? Manda na live aí, isso aí, ó, 4780, 8999, 51, uma boa ideia, mas não é. Quero mandar também um abraço pro Valdir José, ele que foi ganhador de umas duas semanas atrás, e a gente vai mandar para ele via correio, porque ele é de São João da Barra, bacana. Então a gente está reunindo alguns prêmios, porque ele ganhou DVDs e tudo do artista que não é daqui, que vai estar mandando para a gente, para mandar uma coisa só para ele, está sempre conectado, isso é muito legal. Nosso programa chegando longe, né? A internet é maravilhosa. É um sucesso. Recebi uma mensagem muito gostosa, muito bacana, da Pedrita, do Chile, do Peru, de Lima, no Peru, mandou dizendo que assiste Diego Paredão, muito legal também receber, né, vídeos assim, mensagens de pessoas dizendo que curte nosso trabalho de tão longe, ó. Isso é bom demais, né, é um reconhecimento do seu trabalho. Sua, né, pedra de sal vai longe. Vai. Ela vai, ó. Já vai, vai mesmo. Alô, pessoal, manda aqui, ó, caixa premiada, o pessoal tá mandando aqui. Luiz Marins mandou 99 ponto, caramba, 99.99. Onde que eu vou arrumar 9 centavos? Vai saber. 13,70, 50 centavos o Kleber mandou. Mastrocinque 77, ó, pra vocês verem que eu tô acompanhando. 6,75, 50 reais. Tem alguém chegando perto aí, Jair? Tem gente perto. Boa. Galera, então, eu vou dar uma dica, porque no final do programa eu sempre dou uma dica. Porque a gente quer que você leva, tá bom? O Peru todo me acompanhou, Luiz. Você quer me derrubar assim, né, cara? É o país, pô. É Lima no Peru. Vou te bloquear, viu? Cachorro. Traga sua agência de turismo pra fazer parceria com a gente. Vai ser muito bem-vinda. E a gente vai defender um ótimo produto, que agora ele tá com a Fly World. Ó. Tá estourando. Caramba, é só dinheiro que sobe nesse povo. Abaixo de 50 reais, acima de 30 reais. Essa é a dica. Abaixo de 50 reais, acima de 30 reais. Tá bom? Vamos de música enquanto essa rapaziada vai dando lance, que agora eu vou acompanhar aqui. Beleza, vamos cantar caixa mais premiada. Uma. Mais uma do grupo? Fique à vontade, meus assim, amigos. Da música. Quero aproveitar agora um momento, também falar da rapaziada aqui que está, claro, fortalece com a gente. Serginho, no repique de mão. Zé da Bota, no surdo. E Nego Dias, no bandeira. Caixão. Beleza? Rapaziada, firmeza total aí com a gente. Que legal. Sem acompanha. Eles também o samba não acontece, fala a verdade. Tem que dar uma moral, verdade, mesmo. Verdade, sempre acompanhando essa força pra gente. Vai ser melhor assim, mais uma música do CD, beleza? Show de bola. Vai ser melhor assim, ter que aceitar o fim. Assumir as nossas diferenças. Nós não somos mais um, não há nada em comum. Já não dá mais pra viver de aparências. Não tenho o desejo de tempos atrás. As nossas brigas se tornaram tão normais. Já está ficando chato mentir pra você, te fazer sofrer, só me faz sofrer. Não fui nem 10% do que prometi. Inconsequente e fraco eu me omiti. Difícil ter que tomar essa decisão. Adeus. Não dá. Não posso mais viver assim. Eu tentei e não deu pra evitar o fim. Melhor cortar o mal pela raiz do que ficar se enganando infeliz. Não dá. No fundo vai ser bem melhor. Acaba pra evitar o mal maior. Encontrar alguém que te faça feliz. Melhor do que eu, melhor do que eu. Vai ser melhor assim, ter que aceitar o fim e assumir as nossas diferenças. Nós não somos mais um, não há nada em comum. Já não dá mais pra viver de aparências. E consequente, fraco, eu me omiti. Essa decisão, adeus. Não
posso mais viver assim. Tentei, não deu pra evitar o fim. Melhor cortar o mal pela raiz do que ficar se enganando infeliz. O fundo vai ser bem melhor. Acaba pra evitar o mal maior. Encontrar alguém que te faça feliz. Melhor do que eu, melhor do que eu. Não dá pra evitar o fim. Cortar o mal pela raiz do que ficar se enganando infeliz. Acaba pra evitar o mal maior. Melhor do que eu, melhor do que eu. Vai ser melhor assim. Mais uma canção do nosso EP. Musicão, hein? Parabéns. Com certeza, linda canção. Tá recheado, tá maravilhoso. Quanto tempo que o artista, no caso, trabalha em média um CD? Vocês vão lançar agora e vocês pretendem trabalhar ele mais ou menos quanto tempo? Nesse caso aí foram alguns meses, né? Quantos meses mais ou menos, Rogério? Mas vem tempo já, viu? Que tem ele? Não, não. Não, não, que vocês vão trabalhar a partir do lançamento. Vai ficar mais quanto tempo trabalhando eles, tocando as músicas? Um ano? Uma temporada, eles dizem, né? De um ano, né? Isso. Legal, uma gestação, né? É, uma gestação. Bacana. Gente, ó, ganharam, viu? Acertaram a caixa premiada, quem será que é? Mas pra você saber, descobrir quem é, você não pode sair daí. Boa. Enquanto isso, fala rede social. Grupo Make Off, rede social, contato. Qual que são os números aí? Tá? Fala aí, rede social. Grupo Make Off. Número de contato. Grupo Making Off, Facebook. A gente tem a nossa página no YouTube também, que é o Grupo Making Off Oficial. Todas as nossas músicas do EP já estão lá. Entra lá, se inscreve, beleza? Dá um likezinho lá que a gente gosta. Vale também. a pena. Grupo de primeira qualidade. Vai lá, lava a louça, coloca no YouTube, fica curtindo nosso som. É assim. Melhor lavando roupa, porque demora mais. Ah, é verdade. Dá pra ouvir o CD inteiro, né não? E consulta com você, liga pra onde? Pra todo momento. E quem quiser contratar o nosso show aí também, pode entrar em contato comigo ou com o Jaburo. Meu telefone é 97033-4505. E o do Jabu, fala aí, Jabu. 959-657-830. Tamo aí. Tamo. Inclusive, as nossas músicas estão no YouTube também. Pra no quem YouTube? Adquiriu o CD, grupo Make Off Oficial no YouTube também está. E lá no, na página de vocês vai encontrar onde, né, todos vocês lá, certo? Marcadinho nas fotos e tudo mais, todo aquele close bacana. Bolinha, passou ali no GC, mas fala pra mim, rede social, o site que é muito importante. Ó, o site é www.clubedobolinha.com.br. Você vai entrar lá no site, você vai conseguir comprar pedra, passar no cartão, no boleto. Aí, ó, o merchandise aí. Pedra de sal. O garoto propaganda. Pedra de sal, rosa do Himalaia. Faz seu churrasco na pedra. Tem a fanpage. É salgada, né? Pô, 100% sal, velho. 5,3 kg de sal aí, ó. Caramba, olha. Dá... Obrigado pelo presente. Se não der pra cozinhar, você quebra na cabeça de alguém, tá com raiva, velho. É, a fanpage, o Clube do Bolinha. Quiser me acompanhar no Instagram, tô passando receitas no Instagram, fazendo live. Tem vídeos muito, muito. Tem uns vídeos bacanas. Muito legais lá. Passo dicas pro pessoal. Também tem lá o Clube do Bolinha. Ou se quiser seguir o meu Instagram pessoal, é Wesley Oliveira. Wesley Oliveira? É, tá lá Wesley Oliveira ou Wesley Bolinha. Tá certo? Acha fácil. Acha, dá pra encontrar. Galera, enquanto a gente já vai finalizar o programa, eu vou fazer o merchandise aqui mais uma vez pra finalizar. Japa Já, comida, ó, dá água na boca. De muita qualidade. Rua Diogo de Faria, ó. Os meninos babando lá, tudo com vontade. Você comendo aí, babando. Aqui ao vivo, 311? Jogo de Farias 311 lá. 311, Japa Já. Comida de qualidade. A produção tá louca lá, o pessoal tá assim. Caramba, será que vai sobrar? O Diego vai comer tudo até o final. Mas vai sobrar, gente, tá bom? Porque eu já jantei e eu não costumo comer muito à noite. Abraça. Pessoal, vou falar aqui o ganhador. A ganhadora da nossa caixa premiada, muito obrigado pela audiência, pela paciência. Programa Diego Paredão convida, semana que vem com sertanejo, vai ser muito gostoso, uma cantora maravilhosa. Ô, Dalto, só pra falar que é 211 o número?
Diogo de Farias. 211? 211. Ó, oh, isso porque ele já foi proprietário lá, hein? Aí, Dalto, tá de olho, hein? Dalto, obrigado pela dica. A cachola, acabei bastante informação. Não fala isso desse menino. Ah, do Fantástico Mundo de Bob, não fala isso. Dalto, obrigado, viu? Diogo de Farias, número 211, Japajá. Restaurante maravilhoso, vale a pena. Cara, só coisa boa. Alô, ganhadora, ganhador, ganhadora. Ó, ganhador do prêmio da caixa premiada. Caramba. Alô, Camila Leite! É, tá sempre assistindo a gente aqui. Muito legal. Eu vou mostrar aqui o valor, R$32. Ela mandou lá em cima, tá? A gente abre a caixa sempre pra mostrar que não tem falcatrua. R$32. Confere aí, Bolinha. Deixa eu ver se é de verdade. É isso aí, tá certo. R$32, isso aí. Ganhou. Gente, que bacana ter vocês participando, mandando os seus lances. Toda semana tem um prêmio. Muito obrigado pelas parcerias. Lembrando que hoje foi um presente do Marechal, Bar Marechal na Tapajós, renomadíssimo. Mandou pra gente um combo de vodka, mandou uma chapa mista. Também tem, vai levar CD do Voraz. Ô, cara, por que eu tô com o Voraz na cabeça? São meus amigos, mas eu. Alô, making off, pelo amor de Deus. Ô, Marcelão, você tá me mandando aqui no WhatsApp aqui, ele me manda aqui e eu fico lendo as coisas. Making off, mandando ver no som do lançamento dessa rapaziada. Todos são os meus amigos, a gente conversa bastante, fala sobre trabalho, sobre a noite, sobre o que vai acontecer futuramente. Falando nisso, semana passada o Grupo Resueto esteve aqui e hoje começou a tocar música na rádio, na Transcontinental. Muito bom saber que tem o segmento, está fortalecendo, ainda mais a rapaziada sendo de Guarulhos. Grupo making off, mandando ver e também indo de presente na caixa premiada. Vale a pena, não vale? Pena que não foi vocês, né, que ganharam. Não foram vocês, mas a Camila Leite ganhou. E ela, será que ela vai tomar essa vodka sozinha? Não, ela vai levar a turma, levar as amigas, os amigos, vai fazer a festa lá. Que Marechal é show. Muito Marechal bom. É maravilhoso. Não só vai falando do lá. Marechal, eu queria falar que na Tapajós tem ótimos bares. A vários, top, vários. Os amigos lá do Boa Vista. Vixe, se falar de todo mundo, a gente vai ficar aqui até amanhã. Manda um abraço pra todos. Todo mundo, Vila Velha, Boa Vista, Izumi, Deck. Cara, por aí, velho. Cachaçaria Guadalupe. Cachaçaria. O Silvestre. Silvestre. Quem mais? Todo mundo. Adega, todo mundo, tudo parceiro. Agora abriu mais um bar. Dom Cordelli. Dom Cordelli. Só vitória. Glória, Senhor. Né? Vamos preparar a saideira, meus amigos? Muito obrigado pela participação de vocês, pela presença, pela paciência mais ainda, tá bom? Vocês são os tchutchucos. Muito obrigado, viu, Diego? Obrigadão também. Diego, obrigado. Posso relembrar mais uma vez minha agenda? Liga! Sexta-feira agora, 10/11, Hamburgada dos Gordinhos, rapaziada, make off aí, todo mundo convidado. Opa, beleza? Tomar um chopp lá da Comblu, comer um hambúrguer top lá. Dia 15/11 vai ter barbecue Day no Hotel Puma. E dia 23 ao dia 26 vai ter o Desafio dos Chefs. Queria mandar um abraço aí pra rapaziada, pros meus amigos, a galera que compartilhou, que tá todo mundo junto, que vai estar nos nossos eventos. Mandar um abraço, ó, quem vai ser parceiro de vocês aqui, Pinhal Veículos. Falar com o Mohamed, com o Denis Castro. Alô, opa, tá começando a... Ó, fala com o Denis, com alô, com Denis, Mohamed. Pessoal lá no Pinhal, lá, mandando ver, viu? Só falar com eles lá que eu tenho certeza que vai ter parceria. São parceiros, né? Os caras são gente boa. Eles vão... Lucas, você me deu uma pedra, Japajá me deu... Delicioso aqui, um combo de comida japonesa. Eles vão me dar um carro. O Denis, só falar... Eles vão me dar um carro, certeza, agência de carro. E eu queria agradecer pelo espaço, pelo convite... quero voltar aqui em breve para fazer uma comida, fazer um hambúrguer. Dar certo. Em breve, né? Você me falou aí. Cozinhar ao vivo aqui, vai fazer ao vivo. Comida ao vivo aí pra galera. Nem que seja um miojo, mas você vai fazer. Ah, a gente faz qualquer coisa aqui. Miojo com salsicha? É, a gente faz com salsicha que você gosta. Hoje o papo tá muito estranho nessa área aí, viu? Make off, meus amigos. Muito obrigado de coração. Nós que agradecemos, muito obrigado. A passagem de vocês por aqui foi uma delícia. Espero reencontrá-los aqui novamente. Sejam bem-vindos sempre, tá bom? Obrigado. Vamos chegar aí com uma musiquinha para alegrar esse povo? Beleza.
Vamos cantar Êxtase do Amor novamente pra galera pegar a canção, hein? Oh. Vende esse peixe aí que eu como peixe daqui. Pra galera chegar dia 18 lá, chegar dia 18 já cantando com a gente. Dia 18, olha aqui, ó. Making off. Certo? Falei tanto do Voraz sem querer, vamos dar um abraço pros moleques. Sonola deu audiência, foi aniversário do Sonola semana passada, acho que domingo, certo? Mandar um... pra todo mundo que já passou por aqui, os grupos, os artistas. Cara, meu, muito obrigado. Espero ainda vários ainda que estão chamando pelo Instagram. A gente vai entrar em contato, graças a Deus a nossa agenda começou a ficar um pouco carregada. O pessoal tá chamando de verdade, querendo participar. E a gente tá tentando, porque eu só tenho um dia de programa. Alô, produção, eu só tenho um dia de programa. E a demanda tá grande. Então, gente, muito obrigado. Meu Diegão, mais uma vez, muito obrigado. Para nós foi um privilégio estar aqui. Que Deus abençoe cada vez mais seu programa. Obrigado. E toda a equipe. E daqui a pouco você deixa esse salmão pra nós aí. Ô, tá bom. Beleza, beleza. Valeu, gente. Muito obrigado. O Grupo Make Off agradece. Tá tirando onda, tá brincando de se entregar. Cuidado pra não se apaixonar. Pra fugir do tédio, resolveu então se aventurar. Cuidado pro cupido não fechar o seu coração e assim te cantar. Pois na lei do amor ninguém pode escapar. É amar ou sofrer, é ganhar ou perder. Esse jogo da vida é viver pra aprender. O amor tem que ter coragem pra poder jogar. Você não tem malícia e vai se deixar se envolver e arriscar. Vai te balançar quando você perder. Eu vou te mostrar um mundo cheio de emoção. Mergulhar no absoluto da paixão. Pro desejo nos guiar, eu quero te levar ao êxtase. Tem que ter coragem pra poder jogar. Beijo. Boa semana. Fica com Deus. Se volveria a arriscar, vai te balançar quando você perder. Te mostrar um mundo cheio de emoção. Mergulhando absoluto da paixão. Pro